Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Bruna, coordenadora do projeto Cine Renovias. Estou aqui para explicar para vocês um pouquinho o que é o nosso projeto. O nosso projeto tem 5 sessões por dia, 4 sessões são agendadas com as escolas municipais e uma sessão a gente disponibiliza ao público com retirada de ingresso antecipado. Gente, ah, já tinha vivido essa experiência? Não. Nunca tinha. Eu gostei muito. Ficou muito. Na verdade, eu vim trazer minhas sobrinhas pra participar dessa aventura com a tia, né? Mas a tia divertiu também. Mais que elas, eu acho.